A paróquia de São Benedito e a Igreja Assembleia de Deus convocaram seus fiéis para um protesto em forma de caminhada, que atraiu perto de 100 pessoas. Elas se concentraram no largo da Igreja de São Benedito, a partir das 4 da tarde, onde alguns presentes chegaram a exibir faixas pedindo intervenção militar. Os manifestantes seguiram o trajeto por vias centrais do município com destino ao Parque Juca Mulato. O pároco da Igreja de São Benedito, padre Ademir Bernardelli, e o pastor da Assembleia de Deus, Manuel Pinheiro, lideraram a caminhada, que passou em frente à Câmara Municipal e Prefeitura. Ao som dos hinos Nacional e da Independência, os manifestantes gritaram palavras de ordem como "Fora Temer" e "Vem pra rua". A manifestação terminou com uma reflexão, conduzida pelos dois líderes muito religiosos em frente à Casa da Cultura. Fizemos a nossa parte como cidadão, como povo brasileiro, acho que demonstramos aqui a nossa indignação, o nosso grito, o nosso apoio para aqueles que estão parados, aqueles que estão lutando pelo Brasil. Isso é ser brasileiro. Lutar sem ter partido nenhum que vá fazer com que mude essa nação. Somos brasileiros. A nossa bandeira é verde e amarela, nossa terra e nosso chão é o Brasil. E aqui que nós temos que lutar para que tenhamos um país melhor, decente, com justiça, para que possamos viver com dignidade esse nosso país. Quantas vezes nós chamamos a nação de mãe gentil? E o que estão fazendo hoje com a nossa mãe gentil, né? Estão massacrando, porque a nação é o povo, nós somos a nação. Não existe nação se não existimos nós. E é por isso que nós temos sim que levantar a bandeira, nós temos que lutar, nós temos que protestar quando necessário, porque precisa mudar.